Meus ídolos de infância era o Kaká, mas agora também foi lá para os Estados Unidos, nunca mais o vi jogar. Tenho acompanhado mais o Neymar, um jogador que eu gosto de ver jogar. E não é que me identifique, é que gosto de ver jogar, muito. Como é que te identificas como jogador? Jogador inteligente, imprevisível, gosta de ter contacto com a bola, gosta de ter sempre a bola, isolar, passar, ter sempre contacto com a bola. Assim, a minha posição preferida sempre foi médio ofensivo. Claro, depois que o Mister pedir, seja o Mister que for, se meter na posição eu tenho que fazer o que ele cumpre. E pronto, como eu disse, pá, consigo me adaptar bem a qualquer posição que seja, tanto a ponta de lança, extremo esquerdo, extremo direito também já joguei, e adapto-me bem a qualquer posição.